A Santa Paz de Deus, meus amados e amadas deste canal maravilhoso. Sejam todos muito bem-vindos nesse canal. Eu sou Irani Rebordões e esse é o meu canal. Um prazer imenso ter vocês aqui. Sejam todos muito bem-vindos. Amo todos no amor de Cristo. É um amor muito excelente que Cristo ensinou-nos a amarmos aos outros. Que Deus abençoe a todos que já estão aí, você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações aí, para vocês receberem os vídeos da Irmã Irani. Todas as vezes que a Irmã Irani gravar um hino, vocês possam receber aí também. Para nós louvarmos a Deus juntos, nessa mesma comunhão e nesse mesmo amor e alegria. Que Deus abençoe a todos, comenta esse vídeo, curte, compartilhe com quantas pessoas vocês quiserem. E sejam todos muito bem-vindos e eu vos amo muito em Cristo Jesus. Um beijo no coração de todos. A paz de Deus.